Uma saudação especial a você de todo o Brasil, ligado nos canais Esporte Interativo. Os times estão vindo pro gramado. A noite é mais do que especial, hein? Daquelas noites de gala, noite de decisão. Dois grandes crios do futebol mundial frente a frente. Sua prece, a sua oração, a fé de cada um entra em campo também. Vai com o que tem de melhor para tentar a vitória. É um jogaço, um jogaço. Tem uma equipe muito legal, tem um grande treinador vencedor. Estamos falando, inclusive, de um time que tem título. Mas é um jogo espetacular. Um jogo que eu dei o palpite aqui 3-2, mas sabe quando você fala e já não tem muita convicção? Já quer mudar? Meu Deus! Aí, como meu querido companheiro Nilson César, eu, na mesma frase eu diria que pode dar empate e pode até não ter o jogo se chover. Um abraço pro grande Nilson, pro grande Fausto Favara. Toque na frente. Passe é feito. Tocou. clube.esporteinterativo.com.br vai responder algumas perguntas, vai entrar para o maior clube de apaixonados do Brasil e ainda vai ganhar uma vantagem exclusiva no final. Entra lá, vale a pena. Thiago Silva consegue sair jogando. Bruno Soares disparou, impedido. Levantou aí o Stefan Kula, assistente 2. Tocou. Vem cruzamento aí. E é escanteio.
cruzamento. Teve gol do homem, Malmete! Teve gol do homem, jogada espetacular. Se fala hoje um contragolpe de Almanac. Contragolpe, qual que seja o mais. Consegue sair jogando. Toque na frente. Devolução para ele. Pro Soares. Daniel Alves. Desarmado. Entrou na área. Na lateral. Carinhou, consegue sair jogando. Daniel Alves consegue sair jogando. Thiago Silva. Daniel Alves. Ele levanta. Puxa, o chute nada hoje.